O nome do personagem vai ser Polar. Eu desaprendi a escrever. Polar. É meio impossívelzão demais. Vou tentar fazer bala de prata. Tá, vou tentar de novo. Agora com bala melhor. Como é que eu sei quando ela vai pular e quando não? Agora pulou meio bugado. Como é que eu sei quando ela vai pular e quando não? Impossível saber! Impossível! Eu tô começando a descobrir uma regra. Quando eu na dúvida se ela vai pular ou não, passa por baixo. É a regra que eu tô descobrindo. Ela invocou um coisinho. Que spawnou logo depois disso aqui. Não, não, ele é o próximo. Aqui, ó. Star Construct. Eu vou testar esse yo-yo. 15 limestone e 10 teia. Não, não, não. Tem que ter mais uma limestone. Tem que ter. Eu não acredito nisso. Faltou uma limestone. Bora pegar mais limestone agora. Glow yo-yo. É isso? Diz que essa coisinha aí segue inimigos. Não segue inimigos. Eu achei uma porcaria. Uma planta estranha. Nada estranho. Um baú com mais uma chance de bota de Hermes. Mas aqui também tem chance, sabe do quê? Um amuleto de lava. E bota de Hermes! Yes! É simples, só pedir algo além do que eu preciso. Que o jogo me dá o que eu preciso. Aqui tem algo para explorar. As ruínas antigas de um quadro que eu quebrei sem querer. E um boomerang. Aqui temos um cristal do Vitas. Já tá de noite. Vou gastar mais uns segundinhos. Tipo, pegando esse rubi aqui, que é muito importante pra spawnar um certo boss. E chega. Vamos cancelar a chuva. Fazer a bota de Hermes. Quer dizer, a bota espectral, falei errado. Dane-se, não vou guardar meu dinheiro, né? Muita coisa. E vambora. Na dúvida, passa por baixo. É esse esquema. Eu não vou conseguir ler, desculpa, Jeremy. Não tinha como passar por baixo dessa vez. Apesar de, às vezes, ser impossível passar por baixo, as paradas, eu ainda acho que a estratégia de, na dúvida, passa por baixo está muito melhor do que o que eu tava tentando fazer antes.
Eu chego perto. Isso. Pessoal, eu só levei um hit até agora. Não, eu devo ter levado mais de um. Eu não notei. Eu acho que esse boss é muito viável fazer no Witch. Comparado ao peixe. Matei. Acho que até o Gigabat seria mais fácil que o Star. Matei. Não achei lá tão difícil. Acelera o tempo, louco. Eita, o Geleia. O nome. Talad Slime. Ele dropou uma estrelinha, legal. Ele dropou um moinho celeste. É, tá bom. Sumo a Dwarf Star Construct. Ah, legal. Que isso? Isso daqui dá muito dano. E velocidade é muito alta. Caraca! Tem um sumo também que parece ser forte. Legal, gostei. Uma estrelinha que fica se jogando. Que isso? Eu levei muito dano do nada. Não, mas esse coisinho aqui não sumou da outra vez, não. Será que dá tempo de matar nessa noite? Não, 2 minutos acho que não dá, não. Bora acelerar o tempo, então. Tá igual. Ah, entendi como funciona. Tem que ficar segurando. Meu Minion matou os vagalumes. Que crime. Ó, oh, Moonwalk, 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 Moonwalk. Calma aí, deixa eu fazer o Moonwalk certinho. Moonwalk, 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 Moonwalk. Ah, será que ele tinha... Será que ele não tinha simulado os bichinhos porque eu tinha destruído o braço dele? Será que é isso? Será que é essa a regra? É isso mesmo, nossa, então é ruim destruir os braços, muito ruim. Desistonks. Esses bichinhos são muito apelativos, mano. Mas matei, ufa. Star Hook. Shoot out 4 stars at all. What? Qual que é a utilidade disso? Qual que é a grande utilidade disso, mano? É que se você for vesgo demais, daí tá safe. Ah, legal. Isso atira literalmente estrela. Nossa, é legal nada, mano. Ruinzaço.